Ladies and gentlemen, referee Eduardo Herdy has called a stop to this contest at 4 minutes, 48 seconds of round number two, declaring the winner by submission due to a rear naked choke, Luan Tarzan Chagas! All right, I'm here with your winner, Luan Chagas. Luan, you promised me this week that I was gonna see a completely new Luan Chagas. This was definitely your best performance in the octagon. Estamos aqui com o vencedor Luan Chagas. Você prometeu essa semana que seria um novo Luan Chagas e foi sua melhor performance aqui dentro do octógono nessa noite. É, pois é. Primeiramente, um salve aí, Rio de Janeiro, Brasil. Tamo junto. E é o seguinte, Brian. Após a minha queda, eu aprendi muitas coisas e elas me trouxeram mais forte. E não importa o que aconteça, eu sempre vou tentar trazer isso para melhorar minha performance, foi isso que eu fiz. I learned a lot of things and I try to come back stronger and I'm always going to try to improve my performance and exactly what I did. Your cardio really looked vastly improved, especially in round two after you heard him win for the finish. You seem so calm. Please tell me about how you were able to stay calm coming out here in Rio with this crowd. Você parecia que estava com cardio, com muito mais gás ali. Como é que você estava tão calmo aqui no Rio lutando aqui diante desse público? Como eu falei, eu aprendi que eu errava muito na parte de cardio e na parte psicológica. Então procurei profissionais muito capacitados como a doutora Karina e o professor Luiz, e eles cuidaram dessa parte de preparação física e psicológica. Eu melhorei muito, ainda tem muito para mostrar ainda. I knew I had to work on my cardio and my mental side, so I looked for professionals to help me with that, and I think I've gone a long way, but I think I still have to improve a lot in that. Well, excellent performance, Luan. Really your best in the octagon so far. Ladies and gentlemen, Luan Chagas.